Fala rapaziada, sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E mano, seguinte, vou ter que falar para vocês, mano. Hoje eu e a Natália tivemos que sair. Eu estou indo lá para Elo House, e a Natália está indo fazer alguns exames. O problema é que eu cheguei no carro, a Natália saiu, ela levou a chave, porque ela vai voltar primeiro, e a gente tá só com uma chave de casa. E eu acabei de receber a informação de que eu posso chegar mais tarde na Elo House. É, a gente tinha um horário marcado, mas aí aconteceu algum imprevisto lá e remarcaram o horário, meu horário de chegada pra mais tarde. Eu posso até chegar antes, mas aí eu chegaria lá e ficaria sem nada pra fazer até dar o meu horário, sabe? Eu realmente não sei o que fazer. Eu acho que eu vou, sei lá, aí eu resolvi começar um vídeo com vocês, fazer alguma coisa aí em algum outro lugar. Como eu não posso ir pra casa, eu tô preso fora de casa, literalmente. Eu vou ter que fazer alguma coisa até dar o horário de eu ir pra ela, entendeu? Então, mano, vamos comigo. Vamos ver o que a gente faz, se a gente vai no shopping, se eu vou ali numa lanchonete pra comer alguma coisa. Enfim, nem eu sei, pra falar a verdade. Rapaziada, salgado, refrigerante. E agora, mano, eu vou tomar um café da manhã aqui no lugar que eu achei. E depois eu vou pra lá, né, mano? Não tem o que fazer, tipo, eu amo enrolado de salsicha, mano, sério. É muito bom. Se você não comer ainda, coma. Como é que vocês vão gostar, de verdade. Eu vou acabar de comer isso aqui, vou pegar o carro e vou direto pra ela. Quero nem saber se eu vou ficar à toa lá. É bom que eu dou uma explorada lá e a gente vê o que a gente pode fazer. Rapaziada, é o seguinte, Eu tô indo aqui já lá pra mansão Elo. Eu já tô, tipo assim, na metade do caminho mais ou menos, entendeu? Só que tem uma coisa acontecendo. Vocês não vão acreditar, velho. De novo tem alguém me seguindo. De novo. Não é a primeira vez que isso acontece, mano. Pelo menos não indo pra ela, tá ligado? Tipo assim, eu deixei o carro a uns 2 ou 3 carros de distância agora, entendeu? Aí eu senti um pouco mais de confiança pra ligar essa câmera. Só que, mano, tipo assim, tá muito estranho, velho. Eu não tenho certeza ainda se ele tá me seguindo, tá ligado? Não tenho certeza, só que tipo, todos os caminhos que eu fiz, o cara veio atrás de mim, tá ligado? Todos os caminhos. E quando eu tava numa avenida ali atrás, mais movimentada, eu mudava de faixa e o cara mudava também, tá ligado? Com medo de eu sair da rua e ele não conseguir continuar atrás de mim, tá ligado? Então tipo assim, velho, eu sinceramente não sei o que tá acontecendo. Eu vou parar no sinal, não, o sinal abriu, graças a Deus. Eu ia parar no sinal nesse exato momento, só que deu certo, não vou precisar parar. Cara, tem um carro atrás de mim, não é o que tá me seguindo, tá? O que tava me seguindo, eu não tô conseguindo ver ele mais. Eu não sei se ele tá atrás do carro que tá atrás de mim ou se ele tá 2 carros de distância. Só que esse lugar que eu tô aqui, mano, é onde eu não tenho rota de fuga, tá ligado? Tipo, eu tenho que ir por esse caminho e não tem outra alternativa. E esse caminho, pelo menos, só tem uma faixa. Então, não tem como ele passar pra outra faixa pra tentar me alcançar, tá ligado? Isso, pelo menos, é bom. Porque aí, pelo menos, né, me deixa mais seguro de que eu vou conseguir, às vezes, porque lá na frente eu tenho que virar a esquerda, mano. E se eu conseguir virar essa esquerda sem ele ver, meu Deus do céu, cadê ele? Eu acho que eu consegui despistar ele, mano. Eu vou virar a esquerda. Ah, não, ele tá lá em cima. Nossa, ele tá lá em cima, mano. Ele tá a 3 carros de distância. Se eu conseguir virar a esquerda sem ele me ver, eu vou conseguir chegar na mansão Elo, mano, sem que ele me alcance, tá ligado? Meu Deus do céu, mano. Toda hora isso acontece. Pelo amor de Deus, eu já não tô aguentando mais. Eu tô passando por uma construção aqui, ó. Tá tendo uma obra aqui na rua desde lá de trás, mano. E aí, por causa dessa obra, tá mandando a gente ficar desviando de caminho. Eu, pelo menos, pro caminho que eu tô fazendo, tá mandando ficar desviando o caminho toda hora. E, tipo assim, isso, eu não sei se ajudou ou se me atrapalhou, mano. Porque o cara tá atrás de mim de novo, mano. De novo o cara conseguiu me achar, entendeu? E sabe, você sabe o que é pior? O pior é que eu tô chegando perto da Elo, mano. Eu já tô chegando perto da Elo e eu tô vendo ele lá atrás, velho. Tipo, agora não faz sentido ele não tá me seguindo, tá ligado? Agora é tipo mais do que certeza. Ele tá me seguindo, porque não faz sentido ele estar aonde eu estou agora. Mais ou menos, tipo, na mesma altura que eu tô da cidade, tipo, não faz sentido ele ter vindo pra cá junto comigo, tá ligado? Qual que é a chance de uma pessoa vir até aqui no mesmo momento que eu estou vindo, tá ligado? Com tantas opções da cidade, tantos lugares pra ir, ele vem atrás de mim, tá ligado? Não faz sentido. Então, mano, eu não sei o que eu não sei o que eu faço, rapaziada. Eu não sei se eu, ao invés de ir pra Elo, vou pra algum outro lugar, tá ligado? Pra ele, pelo menos, não ver onde é a Elo. Porque pode ser que ele esteja só esperando eu chegar na Elo pra ele ver onde é.
Ou pra eu descer do carro e ele, tá ligado? Não sei, mano. O banco eu vou descer do carro só lá dentro, mano. Dentro da Elo que eu vou descer do carro. Só quando eu já estiver lá. Só que até lá, mano, pode acontecer muita coisa, mano. Meu Deus do céu, galera. Realmente, de verdade. Eu não sei o que fazer. Ó, ele ficou mais pra trás agora. Meu Deus, ele ficou mais pra trás. Boa, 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 galera. Só que, mano, olha isso aqui. Eu não tenho pra onde ir, tá ligado? Eu tenho essa faixa. A faixa de lá é a contramão. Eu não posso ir lá, eu tenho que ficar nessa faixa aqui, eu não tenho pra onde ir. Porque se eu tivesse, mano, ou se eu soubesse pelo menos um caminho, sei lá, um caminho secundário, tá ligado? Uma opção de caminho diferente pra chegar lá na Elo, mas eu não sei, mano. Esse é o único caminho que eu conheço, tá ligado? É o caminho que eu tô pegando pra ir pra Elo. Eu poderia colocar no GPS, né, mano? Mas, mano, não faz sentido. Se eu começar a virar aqui, começar a olhar GPS, eu vou começar a ficar mais lento, justamente pra eu conseguir seguir o caminho certinho. E ele vai acabar chegando mais perto ainda, mano. Eu prefiro ir no caminho que eu já conheço, que aí eu vou na minha velocidade, entendeu? E eu tento fazer ele não chegar. Eu acho que vai dar pra gente despistar ele, mano. Ele tá bem ali atrás, só que aqui agora tem uma bifurcação, ó. Ele pode ou ir pra direita ou ficar reto. Eu fui reto. Ele ficou preso lá atrás. Caraca, ele ficou preso no sinal, rapaziada. Boa! Boa, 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 boa. Ele ficou preso no sinal, mano. É minha chance. É minha chance. Agora eu só tenho que ir embora, mano. Eu só tenho que correr agora pro sinal não abrir, entendeu? Só que o problema é o seguinte. Eu não consigo passar desses carros, mano. Eu tenho que esperar esses carros irem pra eu ir também, tá ligado? Porque senão eu já tava lá na frente. Ah, abriu o sinal lá atrás. Abriu o sinal lá atrás, rapaziada. Já era. Já era, rapaziada. Mano, eu acho que eu vou ligar pro Reinaldo, velho. Vou ligar pro Reinaldo, vou falar pra ele, mano, eu tô chegando e tem um cara me seguindo, tá? É isso que eu tenho pra avisar. Meu Deus do céu. Bora, rapaziada, pelo amor de Deus. Pelo menos eu tô gravando tudo, mano. Eu não quero parar de gravar, porque se acontecer alguma coisa, pelo menos eu vou ter um vídeo registrando e provando pra todo mundo que o que eu tô falando é verdade, entendeu? Eu tenho que ter esse vídeo pra vocês ficarem como testemunhas comigo, tá ligado? Pelo amor de Deus. Ai, parei no sinal. Parei no sinal, rapaziada. Meu Deus do céu, parei no sinal. E olha ali, é um desses dois carros, mano. Ah, é o carro de trás. É o carro que tá atrás desse carro que tá atrás de mim. Ele tá com o farol ligado, mano. Não sei o que fazer, mano. E, rapaziada, o vídeo parou aqui porque por algum motivo o rastreador do meu celular começou a pitar, falando que tá rastreando meu iPhone. Tipo assim, como se eu tivesse perdido meu iPhone e tivesse tentando rastrear ele, tá ligado? Mano, que bizarro, véi. Será que é ele que tá fazendo isso? Olha isso, olha isso, olha isso. Ele tá logo ali, ó. Tá vendo ele aqui atrás de mim? Por que que... Eu não tô rastreando meu celular, não sei por que. Começou a apitar um barulho aqui, um sininho, como se eu tivesse tentando rastrear meu celular, tá ligado? Vou parar de gravar aqui porque eu vou jogar no GPS pra ver como é que chega lá na Elo, tá? Pera aí que eu já volto. Quando eu chegar na Elo, eu volto com vocês. Pera aí. Rapaziada, é o seguinte. Cheguei aqui, mano, na Mansão Elo. Meu Deus do céu. Que situação, velho. Que situação. Vocês não têm noção, mano. Foi uma situação que eu já tinha passado outras vezes, mas eu não lembrava, mano. Não lembrava que era desse jeito, tá ligado? Então, tipo assim, meio que eu estava na pista, estava vindo. Do nada começou um carro me seguir. Agora eu vou tentar explicar com mais calma pra vocês. Começou um carro me seguir, só que eu ainda não sabia se estava me seguindo. Eu só vi o carro, tal, olhei pra trás, beleza. Aí eu encostei um pouco pro lado pro carro passar, porque tava parecendo que tava costurando todo mundo lá atrás, tá ligado? Aí quando chegou em mim, ele não conseguiu passar, porque eu tava na pista, né? Aí eu fui lá e fiz o quê? Pô, ele deve estar costurando todo mundo, deve estar com pressa, né? Encostei pro lado assim pra ele passar. Ele foi e encostou também. E não passou, tá ligado? Não passou. Ele ficou andando atrás de mim devagar junto comigo. Eu falei, pô, o cara tava costurando todo mundo lá atrás, tava passando na frente de todo mundo lá atrás. Aí chegou em mim, não vai passar de mim também, tá ligado? Vai ficar andando devagar atrás de mim, não entendi nada. Aí tudo bem, aí continuei andando. Aí toda rua que eu virava, ele virava também. Já achei estranho. Já comecei a gravar pra vocês, foi quando eu comecei a gravar esse vídeo aqui, que eu falei pra vocês lá atrás. Aí, mano, depois disso tudo começou a piorar, tá ligado? Tipo, além de toda a rua que eu virava, ele virava também. Toda pista que eu ia, ele ia também. E ficava sempre atrás de mim, tá ligado? E quase sempre com o farol aceso. Meio que tipo assim, eu acho que ele pensou que o farol ia ofuscar a visão e eu não ia conseguir ver ele. Mas tava conseguindo, mano. Tipo, eu não consegui ver o cara lá dentro. Mas eu tava vendo o carro, tá ligado? E tipo, eu não sei porque todos esses carros que me seguem ficam com farol aceso, mano. Parece que eles pensam que vai ofuscar lá dentro, que não, eu não vou ver.
E pelo visto realmente funciona, né? Porque eu realmente não vejo quem tá dentro. Não dá pra ver, mano. É muito ruim, muito difícil. Mas, mano, que isso, velho? Que situação. Pelo menos eu cheguei na Elo. Eu consegui despistar ele ali atrás. Um pouco antes de chegar, eu consegui, mano. Um pouco antes de chegar. Cheguei aqui e ele não conseguiu me seguir, mano. Isso me deixou bem tranquilo, de verdade. Mano, agora eu vou ali, vou contar pro Reinaldo tudo que aconteceu. Ontem, pra quem não viu, saiu uma live no canal onde eu desafiei o Reinaldo no Istanbul Guys e ganhei, mano. Sério. Eu ganhei de 11 a 2, mano. E tipo assim, não é ganhar de tipo, ah, ele morreu primeiro, eu morri depois, então eu ganhei. Não. Era tipo assim, partidas ganhas, tá ligado? A gente tava contando só as partidas ganhas. Não, foi top. Depois assiste a live aí. Quem não assistiu, entra lá, assiste a live. Ficou muito legal mesmo, fechou? Vou lá encontrar com ele, porque ele não deve estar entendendo nada. Tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, até a próxima live. Vídeo e tchau.